Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês, você pergunta, eu respondo, vídeo 7. Conhecendo lugares no Brasil, faz a seguinte pergunta. Leandro, por favor, fale se existe a Conta Essencial 2018. Gente, não só o Conhecendo Lugares do Brasil, que é um canal do YouTube, outras pessoas mais no nosso canal, em vários vídeos, vem perguntando da Conta Essencial. A Conta Essencial, eu já fiz o vídeo, terça-feira nós teremos esse vídeo falando somente das contas essenciais, se existe ou não. Tá? Então você tá ligadinho no canal aí, não deixe de ver o vídeo de terça-feira que estará postado aqui no nosso canal sobre a conta essencial, se ela continua gratuita, se pode ou não. Então no vídeo de amanhã vocês terão essa resposta na íntegra, tá bom? O Vládio Silva faz a seguinte pergunta. Olá, sou de Fortaleza, Ceará. Faz uns 2 meses que eu mudei minha conta varejo para Exclusive, do Bradesco. Aí pedi para minha gerente solicitar o Amex Gold para mim, mas ela disse que esta bandeira não tinha sido liberada. Então ela aprovou a Visa Seguro Gold, com um limite bom. Gostaria de saber quantos cartões posso ter no mesmo banco e qual o melhor tempo para solicitar novamente o Amex. Um abraço. Essa pergunta do Vládio é de outras pessoas também, tá? O gerente do banco, do Bradesco, ele vem perdendo, em determinados locais, a autonomia de solicitar cartão para os seus clientes, tá? Por exemplo, um cliente Exclusive Gold, né, que é do Bradesco, paga uma taxa quase que absurda para um serviço, praticamente, apenas tirar você de uma fila com mais rapidez. Porque o seu atendimento é exclusivo? Em algumas cidades, sim. Né? Em algumas cidades, as cabines do gerente Exclusive é no fundo, é no segundo andar, diferente de outras agências que o Exclusive é misturado com o varejo. Nesses casos, não vale a pena pagar tarifa alta, porque o seu atendimento é igual a um varejo. A única coisa que muda é você ser atendido com maior rapidez nas filas. Né? Já para solicitar o cartão, o gerente Exclusive, ele deveria se enquadrar o cliente no perfil dos cartões. Como por exemplo, se você é um cliente Exclusive, sua renda é de 4 a 5 mil, ou de 4 a 10 mil, o cartão Gold do American Express é de 7 a 10. Né? Então você tendo essa renda, estando enquadrado a esse perfil, deveria ser automático o sistema liberar para o gerente esse cartão Gold do Amex. Porque a anuidade não é barata, né? Então, algum gerente não consegue realmente dar esse cartão, Vládio, não só para você, como demais clientes aí, dependendo da cidade que você mora. Porque em cidades grandes, é quase que normal o gerente aprovar esse cartão aí para quem é cliente Exclusive, tá? O Green também. Então, como você não tem ainda, eu sugiro a você que você peça para o seu gerente o cartão America Express Green. E depois de 6 meses, você mesmo liga na central e faz um upgrade para o Gold do Amex. Então essa é uma sugestão para você tentar aí. Pede para ela tentar o Green. E depois você faz um upgrade, depois de 6 meses, para o Gold do Amex. Tá certo? Então é mais ou menos isso daí como funciona no Exclusive do Bradesco. O Jonathan Santos faz a seguinte pergunta. Leandro, ir atualizar meus dados no Serasa, aumentar meu score no Itaú, pode liberar algum cartão de crédito? Jonatas, essa é a regra. Se você tiver seus dados atualizados, o score bom, a probabilidade de você conseguir crédito com as instituições financeiras é muito grande. O Itaú trabalha com score interno, então ele tem a de 0 a 2000, porém eles usam o score da base do Serasa de Boa Vista. Tá? Então, se no Serasa você está lá com 1.000 ou 800 de pontos, no Boa Vista está com 900, provavelmente, isso externo, provavelmente o Itaú vai ver que você tem esse score bom externo. Né? Internamente, você precisa trabalhar com o banco
seu score subir. Você fala com o gerente o que, que você pode fazer lá para melhorar seu score, ele vai te sugerir fazer um capitalização, um segurinho, um benefício lá com eles, para conseguir um produto lá com eles, para conseguir melhorar seu score, tá bom? O Bender Corretor fala o seguinte: o Itaú semana passada me liberou um cartão de crédito e cheque especial, mesmo com o score baixo, 272, certo? O Itaú, ele trabalha com score interno e também com score externo. Provavelmente o seu score interno com eles deveria ser bom, mesmo seu score externo ser ruim, porque 272 é um score ruim, tá? Porém, o seu score interno com eles provavelmente é muito bom, tá? Porque o Itaú, a não ser que tiver, precisa de bater meta para estar aprovando com score ruim, tá? Então pode ter sido isso que aconteceu com você, Bender, tá certo? Flávio A fala, Previdência. Eu acredito que seja para mim falar de Previdência. Você não falou de nenhuma instituição. Eu sou a favor de fazer Previdência para as pessoas que querem futuramente a se aposentar. Não usar apenas o INSS como seu backup, tá? Então ter uma Previdência privada de um banco bom e chegar no final lá, você não quiser a Previdência, você pode resgatar, aplicar em outro fundo e continuar recebendo juros de investimentos, tá? Caso você queira se aposentar com o dinheiro que você propôs, você também pode se aposentar. Eu indico a Previdência do Banco do Brasil, se puder ser o estilo melhor, porque o estilo paga mais, a taxa de juros, e é um banco que eu vejo que tem um carinho pela conta Previdência de clientes, tá? O Santander também é apaixonado por Previdência, né? Porque ele tem as taxas de carregamento. Agora fique só atento com a taxa de carregamento. Se for maior que 0,80, não vale a pena fazer a Previdência. A Porto Seguro também faz e é muito boa. E eles têm uma taxa de carregamento muito baixa. Então seria bom você fazer uma análise aí. Quanto que você vai investir na Previdência? Qual é o banco que você vai buscar? Se você tem um de preferência, analise que seus gerentes têm como diminuir a taxa de carregamento. Tá bom? O Jonatas Rodrigues faz um elogio. Boa noite, amigo Leandro. Valeu, muito sucesso para você, que seu canal continue crescendo sempre. Valeu, Jonas, e para vocês todos que têm aí um carinho por nós aqui do canal Cartões de Crédito Alta Renda, eu, Joaquim, eu, Lipinho, né? Agradecemos muito vocês aí por estar adorando e gostando do que eu falo, da forma que eu apresento o nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Muito obrigado a todos vocês, tá bom? Então, este foi o vídeo de hoje referente ao Você Pergunta, Eu Respondo, vídeo 7. Pessoal, vamos para os abraços, então? Quero mandar um abraço para o H. Menon Batista, que está se recuperando aí em Ubatuba. Um grande abraço, meu amigo H. Menon, para sua esposa, a Neide Costa. Neide, um grande abraço, minha amiga. Para a Drica, do canal Magra Fit, está crescendo o canal, hein, Drica? Um grande abraço, minha amiga. Inclusive, ela fez uma entrevista aqui no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. Drica, um grande abraço. O Éder, que tem o canal Conhecendo Lugares no Brasil, um grande abraço para você também, que está ligadinho aqui no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo e com Deus!